Boa noite, bem-vindo já ao debate político. Hoje vamos, portanto, analisar alguns temas que marcaram a semana. São eles o adiamento da rendição das forças ruandesas no teatro operacional devido aos novos ataques naquele ponto do país, e também vamos olhar um pouco sobre a questão da manifestação devido ao custo de vida no nosso país. E não vamos deixar por fora a famosa TSU, ou seja, a tabela salarial única, portanto, que vai entrar em vigor, ou seja, que entrou em vigor no país. Isto do recebo, Gilberto Chirinza, Sabir Vasco e Emílio Navingo, para que juntos possamos já analisar esses temas que marcaram a semana. Sabir, muito boa noite e bem-vindo ao debate político. Muito obrigado, boa noite, obrigado pelo convite. Também saudar os telespectadores lá em casa. Chirinza, a saúde como é que vai? Boa noite. Boa noite, estou bem, bem como a minha família. Saudar os moçambicanos, os telespectadores que nos acompanham através das várias plataformas instaladas, para que a TV possa fazer chegar. Emílio, bem-vindo ao debate e boa noite. Boa noite, obrigado pelo convite mais uma vez. Permita-me também que saúde os meus colegas painelistas, a ti, moderador, a todos que estão em casa e, de uma forma especial, a todos os cristãos que neste domingo desejo a eles um culto super abençoado. Muito bem, conforme podes ver, já estão aqui conosco os nossos convidados, mas antes, como tem sido habitual aqui na casa, vamos ir ao encontro aquilo que são os pontos prévios com os nossos convidados. Emílio, tem algum ponto prévio antes mesmo de irmos aos nossos temas? O meu ponto prévio está relacionado em algum momento com um dos temas que teremos ainda esta noite, que é mesmo a manifestação da população, sobretudo da capital de Moçambique, que saiu às ruas manifestando aquilo que é o custo de vida, que está bastante elevado, mas penso que vamos desenvolver com mais afinco ao longo do tempo. Chirinza, algum ponto prévio? Sim, sim, muito obrigado, Isaac. O meu ponto prévio tem a ver com a recessão oficial dos 36 agentes oficiais que outrora pertenceram às forças residuais da RENAMO e que hoje foram entregues oficialmente à direção do partido RENAMO, que farão as suas atividades, que desenvolverão as suas atividades junto às altas individualidades da RENAMO, bem como infraestruturas. Dizer muito obrigado, Sua Excelência, Senhor, Sua Excelência Presidente Ossuf Mohamed, por sábia participação e direção dos destinos destes homens. Hoje estão conosco e pertencem ao Estado. Fez-se vincar isto no ato da recepção oficial dos mesmos. Muito bem, obrigado, Chirinza. Sabir Vasco, aqui um ponto prévio, antes mesmo de irmos ao encontro, daquilo que são os nossos temas de hoje. Bem, o meu ponto prévio também tem a ver com um dos temas que nós temos aqui em destaque no debate de hoje, tem a ver com a tabela salarial única, que foi mesmo um anúncio na quarta-feira pelo Ministério da Economia e Finanças dos quantitativos para a função pública. Então, saudamos esse esforço do governo em tornar claro naquilo que era a maior dúvida dos moçambicanos no desenvolvimento da tabela salarial única. Muito bem, obrigado. Vamos agora olhar para um dos temas que vai nortear o debate de hoje. Aqui vamos olhar para este adiamento na rendição das forças ruandesas no teatro, tanto operacional, província de Cabo Delgado. Está para breve, até que não há nenhuma data da rendição das tropas ruandesas no teatro operacional. Mas a questão que eu vou colocar aqui aos meus convidados, ainda não se anunciou esta possível rendição, mas o que isso pode significar para Moçambique? Portanto, olhando mais para novos casos, estão a ser reportados de ataques armados em alguns pontos daquela província de Cabo Delgado. Vou começar consigo, Sabir. Qual é a sua análise em torno desta temática? Muito obrigado. Bem, em relação a esta questão, primeiro, nós temos que perceber que, no âmbito da visita do Estado, que o chefe do Estado ruandês fez a Moçambique no ano passado, se não me engano, em junho do ano passado, e com a presença ou a participação do presidente Filipe Jacinto Nunes, presidente do Estado moçambicano, foi claro em dizer que
a rendição dos ruandeses cabia lateralmente a Moçambique. Deixou claro que cabia a Moçambique o tempo que os soldados moçambicanos, ruandeses estariam no território moçambicano em apoio às forças moçambicanas, nossas forças. Pese embora também tenha deixado claro que não estariam em Moçambique para sempre. E também naquela concepção que a situação de Cabo Delgado também não era para sempre. Então, deixou claro aqui que o presidente ruandês deixou claro que cabia a Moçambique determinar o tempo que os ruandeses estariam a criar a ofensiva juntamente com a Força de Defesa e Segurança Moçambicana. E eu penso que dentro deste acordo bilateral que Moçambique tem com Ruanda, que muito bem está sendo conduzido pelo presidente Filipe Jacinto Nyusi, o presidente do Partido Frelimo, tem trazido resultados plausíveis e de segurança para a província de Cabo Delgado. Pese embora nos últimos dois meses tenhamos situações de pequenos focos que os terroristas tentaram desenvolver em algumas zonas, com maior destaque zonas próximas a Cabo Delgado, aliás, a província de Nampula, como Chiuri e Anquab. Eu penso que está claro dentro dos acordos que há uma responsabilidade acrescida para Moçambique definir em que momento as forças ruandesas vão sair de Moçambique. Depois, além disso, também está associada a essa situação que nós recentemente vimos na Conferência da Troika, que mesmo a SEM, que é a força da SADC, ainda também não tem uma data definida para a rendição das suas forças. Então, penso que é dentro de um acordo político internacional de segurança que estão definidas para continuar neste apoio e suporte ao povo moçambicano, às forças de defesa de moçambicano, para combate ao terrorismo. Disse que depende de Moçambique, portanto, decidir se os ruandeses voltam às suas terras de origem. Acha que Moçambique, neste momento, está em condições de poder mandar voltar os ruandeses do teatro operacional? Eu penso que a questão principal não pode ser se Moçambique está ou não em condições de mandar ou dispensar as forças ruandesas. A questão principal tem de estar patente que estamos em condições de erradicar ou eliminar o terrorismo que estamos a sentir na província de Cabo Delgado. Eu penso que ainda não. Ainda não, por quê? Porque temos pequenos focos. E esta questão de terrorismo, temos experiências dos outros países, não é uma questão que se elimina daqui para aqui. Depois, é uma questão de guerrilha. E guerrilha não eliminamos, porque não são acordos que são tratados. E não há acordo que se trata com terrorista. Porque, primeiro, não sabemos qual é a motivação principal para esta questão do terrorismo. Não temos em mente, ou não temos a imagem dos protagonistas principais. Então, sendo uma coisa incógnita, ou sendo uma ação incógnita, é difícil nós definirmos que não, nós estamos preparados para mandar, ou Moçambique está em condições de mandar as forças ruandesas a satisfazer. O importante é que as forças ruandesas foram definidas como força-tarefa e têm uma tarefa, e dentro das forças, dos objetivos traçados como força-tarefa, é eliminar o terrorismo. Não tendo na totalidade o terrorismo eliminado, então não é imperativo também que as forças moçambicanas dispensem a força estrangeira. Muito então, bem. Penso que não é imperativo que também tenhamos que definir se Moçambique está ou não em condições de dispensar as forças estrangeiras. Muito bem. Xirinza, vou assim. Xirinza foi militar, sabe que rendição significa abandono do local onde acontece, portanto, o teatro operacional. Isso a se efetivar de fato, o que significa para Moçambique numa altura em que tanto se intensifica mais alguns ataques? Falamos de 5 anos de ataque desde outubro de 2017, que aquela província é palco de tanto ataques terroristas. Trocando em 500, o que isso significa ou pode significar para Moçambique? O que pode significar para Moçambique é o fim da soberania moçambicana. Mas antes que eu entre nesse capítulo, eu gostava de deixar aqui o meu pensamento com relação ao Ruanda. Até agora, o governo de Moçambique não conseguiu dar anuência à Assembleia da República. Daí que, às vezes, é-nos difícil ter comentar este assunto. Porque não sabemos o que consta
do protocolo, do acordo, do entendimento, do memorando, rubricado entre a República de Moçambique e a República de Ruanda, concernente à área de defesa e segurança. Agora está-nos a aparecer essa história de rendição, mas não sabemos se lá dentro do acordo, vendo que durante tanto tempo nós temos que abandonar a República de Moçambique. Ninguém sabe. A não ser que você, que é o nosso, digamos, coordenador, saiba alguma coisa acerca disto. Mas não sabemos. Mas não vamos deixar de comentar. A rendição das forças ruandesas em Cabo Delgado, entre parênteses, Moçambique, será um caos total para a República de Moçambique, concretamente Cabo Delgado. Porque mesmo até agora, com a existência dessas forças, que têm feito de tudo em apoiar as forças moçambicanas, as forças de defesa e segurança, né? Tem havido contrastes. Não acha que, Shirinza, tanto as forças moçambicanas ganharam tanto que alguma experiência suficiente para que, mesmo que não estejam aqui, tanto as tropas ruandesas possam lutar contra este terrorismo? Creio que não. Falando de moçambicano para moçambicano, não. Por quê? Porque temos vindo acompanhar, através de voz, órgãos de comunicação social, o armamento bélico que tem sido capturado nestes insurgentes. Contra uma força que até bota, costuma não ter. Tem usado o seu sapato normal. E o que temos visto é quando há manifestações, temos visto armamento maluco. Mas lá no teatro de guerra, temos visto esta discrepância. Eu, por mim, e seguindo a palavra de Sua Excelência General Yusuf, porque foi a primeira pessoa que persuadiu o Presidente da República de Moçambique, Sua Excelência Filipe Jacinto Nhusi, em convidar as forças estrangeiras para ajudarem a repor a tranquilidade e ordens públicas em Cabo Delgado. E se recorda, o próprio Presidente Nhusi andou muito tempo a falar de soberania. Mas o Presidente Yusuf, a reiterar de que soberania é uma coisa, temos que chamar para nos ajudar. E acabou chamando. Agora, se estas forças saem de Cabo Delgado, teremos um caos total. Apesar de que temos também as forças da SADC. Muito bem, obrigado, Shirinza. Emílio, qual é a sua análise em torno da questão em debate? Bom, eu penso que é um caso complexo. Em que vertente? Na vertente que este é um mal que assola nós, mas em algum momento acaba afetando os países vizinhos, os países da região. A segunda vertente é que é um bocado complicado nos moldes em que a Ruanda chegou em Moçambique. Sabemos muito bem que foi uma surpresa para todos. E o segundo aspecto é que aquilo que foi acordado entre o Estado moçambicano e o Estado ruandês, nós cá deste lado como população, como cidadãos, até mesmo os deputados da Assembleia da República, sabemos muito bem que até data hoje não estão informados qual é o acordo que foi afirmado entre os dois. Refiro muito mais sobre a data de chegada e a saída dessas forças. E o segundo aspecto, o financiamento envolvido. Nós sabemos que o Estado moçambicano, o Presidente da República, não comunicou, não pediu à Assembleia da República que tivéssemos esse apoio, violando, quer dizer, portanto, uma das regras, uma das leis que é preconizada na Constituição da República. Entretanto, estamos numa situação meio complicada. Até aqui nós não sabemos qual é o financiamento total que é envolvido entre, quer dizer, portanto, a vinda dessas forças ruandesas cá deste lado em Moçambique. Isso já é uma das coisas que nos deixa bastante complicados. O segundo aspecto é que não sabemos muito bem
o programa que tinha, quer dizer, portanto, as forças ruandesas vindas cá deste lado. E simplesmente vinham com o objetivo de erradicar, quer dizer, portanto, o terrorismo naquela zona de Cabo Delgado e ir embora. Porque isso em algum momento passa por alguns detalhes. Quais são esses detalhes? Capacitar as forças moçambicanas de modo que dê a continuidade, quer dizer, portanto, do trabalho feito pelas forças ruandesas. Mas isso não vimos. O que estamos a ver atualmente é que, quer dizer, portanto, as forças de Ruanda estiveram cá. Vou dar exemplo do distrito de Mocimboa da Praia, Palma. Foram algumas que foram capazes de ser libertadas pelos ruandeses. Ok? Mas depois disso, qual é o trabalho a posterior que é feito, que é dado continuidade pelas forças moçambicanas? Então, eu penso que são aspectos bastante complicados. Nota uma coisa só. Eu vou dar aqui um exemplo de Afeganistão. Nós sabemos muito bem que os Estados Unidos ficou em Afeganistão durante 20 anos. Estamos a falar desde 2001 até 2021. Mas quando decidiram sair, ano passado, em 2021, Estados Unidos quando saiu, o que é que aconteceu? As forças de Talibã voltaram de novo a tomar o poder. Ok? Isso é consequência de quê? Isso é consequência de não haver uma planificação clara do que é que nós queremos. É preciso que nós ensinemos, quer dizer, portanto, o dono do país a saber pescar sozinho e não passarmos a vida toda a dar o peixe. Eu penso que neste momento é exatamente o que está acontecendo neste momento. Por que é que eu digo isso? Nós vemos, o meu colega acabava de dizer mais ou menos as condições, a assimetria, a diferença que existe entre as forças ruandesas e as forças moçambicanas, em termos de equipamento, em termos da logística. É preciso que nós também olhemos a Ruanda como um exemplo. Sei que eles é uma referência ao nível da África no combate ao terrorismo. Nós é preciso que olhemos naquilo que são os aspectos, os detalhes mais pequenos, o que é que faz com que eles consigam combater. Quais são esses detalhes? É exatamente a questão da logística, é exatamente a questão, quer dizer, portanto, do material bélico que eles têm usado, ok? E nós, cá deste lado de Moçambique, o que é que nós temos feito com as nossas forças? De modo a capacitá-las com que estejam mais ou menos ao mesmo nível que aquelas forças. Não temos feito absolutamente nada. As consequências quais é que serão? É que a saída das forças que vem ajudar a Moçambique, saindo, nós voltaremos na mesma. E recordar que, quer dizer, portanto, esses grupos, esse grupo que tem estado a atacar a província de Cabo Delgado, e que já existe uma tendência também de atacar, quer dizer, portanto, a província de Nampula, ok? Eles não têm uma base estática, não têm uma base visível. O plano deles não é um plano, vamos lá, a curto ou a médio prazo. O Estado Islâmico, da forma que ele atua, quando nós formos olhar nos países que já estão lá, estão lá há anos, eles já atuam, ficam no silêncio. Quando chega o momento, o que é que acontece? Quando vê que existe uma oportunidade, voltam e atacam de novo. Agora, estamos a dizer, quando nós tivermos, como tem estado a acontecer, quando nós temos um Estado que é bastante fragilizado em termos militares, quando vê que aqueles que estavam aqui para apoiar Moçambique já não existe mais, eles voltarão de novo a tomar o poder. Graças a Deus que até aqui ainda temos, quer dizer, portanto, o grupo da SADEC, que é a SAMIM, se eu não estiver enganado, quer dizer, portanto, que ainda existe essa pretensão de continuar cá deste lado apoiando Moçambique, mas a intervenção, quer dizer, portanto, da SADEC, penso eu que não se compara muito à intervenção da Ruanda devido aos aspectos logísticos, porque preciso perceber que em algum momento a SADEC não sentia-se bastante confortável com a presença ruandesa em termos protocolares, porque nós sabemos muito bem que em termos Ruanda até aqui não está muito bem claro como é que chegou e foi dado a primazia de estar, quer dizer, portanto, na dianteira, nos sítios mais estratégicos, teve mais visibilidade do que a própria SADEC, que é um órgão, quer dizer, portanto, que foi oficializado, e todos esses estados, quer dizer, portanto, da região, fazem parte da SADEC, e a Ruanda não faz parte da SADEC, mas teve essa primazia, teve esse privilégio de estar nos lugares semelhantes. Então, a SADEC não está muito à vontade, mas penseu que as consequências, não foge muito disso que eu disse, que abandono da Ruanda, em algum momento vai fazer com que, quer dizer, portanto, esses que têm atacado a Cabo Delgado, falo dos terroristas, voltem mais uma vez a tomar, quer dizer, portanto, a assaltar os locais que antes eles já haviam assaltado. Muito bem, Sadir, volto consigo.
Sim, eu penso que a nossa principal questão não pode ser como é que a Ruanda chega a Moçambique, ou qual é o acordo que existe entre o governo moçambicano e o governo ruandês. Eu penso que a nossa preocupação prioritária deve ser garantir segurança àquela população, àqueles irmãos de Cabo Delgado. Dois, o meu colega do painel falava aqui que, por exemplo, nós temos os países da SADC numa operação dentro das Forças de Defesa e Segurança da região, mas temos a Ruanda fora da região, mas a fazer trabalhos de segurança ou a apoiar as forças moçambicanas. Nós temos também ter em mente que, na história, nós temos uma experiência do Ruanda no combate ao terrorismo. E foi na base disso, dos acordos que Moçambique tem de amizade e cooperação com Ruanda, e na base da experiência que Ruanda tem nesta questão de combate ao terrorismo, que o presidente Nyusi convidou Ruanda para poder apoiar nesse combate ao terrorismo. Essa é uma questão mesmo de cooperação internacional, diplomacia internacional, e nós mesmo, como Moçambique, várias vezes já ouvimos que estivemos a discutir ou a debater também a cooperação internacional. A questão do equipamento, nós não podemos também, na totalidade, dizer que não estamos preparados militarmente para combater o terrorismo. O terrorismo começou a fazer sentir em 2017, se não me engano, já estamos há seis anos a fazer. E as forças estrangeiras estão simplesmente há um ano. Começou em julho do ano passado, para julho deste ano, estamos a fazer um ano agora que as forças estrangeiras entraram no teatro operacional do Norte. Mas durante cinco anos, quem esteve a fazer? Se as forças moçambicanas não estivessem a assegurar, pese embora não como a situação está a ser controlada hoje, se calhar já teria afetado os outros distritos em Cabo Delgado. Mas foram as nossas forças que impediram que se alastrassem para as outras forças. E essa questão de forças de lutar contra a insurgência não é simplesmente uma questão de equipamento. Nós temos também que ver a questão de recursos humanos. Temos que ver a questão da economia do nosso próprio país. E não é apenas também, durante este ano, não é apenas também as forças ruandesas que trouxeram resultados à situação do controle de Cabo Delgado. Temos as forças da região e temos um apoio da União Europeia que está a suportar em algum momento, em termos de material bélico, as forças de defesa e segurança que estão a lutar contra este estrelismo. Então, eu penso que é uma questão que é muito sigilosa. E quero também continuar a reafirmar que não vai ser um abandono automático, porque há uma missão. Eu, como fazia a missão alguns minutos atrás, é uma força-tarefa. Como força-tarefa, nós sabemos que temos uma responsabilidade. É como se nós estivéssemos a vir aqui no programa, sabendo que temos esses temas a debater, temos uma hora de debate, e de repente cortamos em 30 minutos, antes de completarmos uma hora. Estamos a cortar uma missão que, em algum momento, nós sabemos que era uma tarefa nossa cumprir com esse tempo. Então, eu penso que o abandono não vai ser automático, é uma questão de debate, como dizia o meu colega aqui. Estamos a ouvir, entre aspas, mas não temos certeza. E fazia menção ainda mais, que ficou claro na visita do chefe de Estado holandês que cabia ao Estado moçambicano definir, entre aspas, qual seria o tempo de permanência das forças irlandesas. Agora, é claro que temos que estar atentos a essa situação. Ok, depois das forças irlandesas, das forças da região abandonarem o país, como é que nós ficamos? Esta sim é uma questão que deve sempre continuar em debate, mas também estamos cientes e estamos preparados. Até vimos há pouco tempo a União Europeia dizer que não, vamos apoiar as forças moçambicanas com formação, com material bélico. E essa experiência de Cabo Delgado, não olhamos apenas Cabo Delgado. Nós estávamos num conformismo, que, ok, tudo bem, se a memória não me trai, há 6, 7 anos atrás, a integração das forças para as forças de defesa e segurança, ou para os quartéis, era obrigatória. Depois nós dissemos, não, o recrutamento já não é obrigatório. Vamos, cumprimos o serviço militar e saímos, dispensamos os jovens. Mas começamos aqui a ter um pensamento. Será que há necessidade que o recrutamento para as forças seja obrigatório para os jovens? Então, essa é a questão que nós temos que ter em debate.
E também temos que pensar, se nós temos a situação de Cabo Delgado, imaginemos, Cabo Delgado é uma das 11 províncias que assumimos em Moçambique. Imaginemos que tivéssemos em dois, três países, ou três províncias. Como é que seria o cenário? Então, este é o debate que temos que ter para respondermos também à saída das forças estrangeiras. Muito bem, obrigado, Saber. Xirinza, vou até si, depois irei entregar a palavra ao Emílio. Portanto, estamos agora com as forças da SEDEC e do Ruanda. É óbvio que não estarão cá conosco até para sempre, se a palavra me permite assim falar. O que Moçambique devia fazer agora que está com essas tropas? O que Moçambique devia aprender? Porque, obviamente, essas forças vão voltar às suas terras. Moçambique, o que devia ou o que deve fazer é ser um país sério. Ter sério governantes em que sentido? Sérios. Porque até agora Moçambique não está a ser sério. Mesmo nas palavras do meu colega aqui do painel, o Samik não está a ser sério. Por que e não digo está a ser porquê. Sério? Até agora não sabemos quanto é que está sendo gasto com estas operações. Mas e ele ainda que... falou uma coisa. Está a ser sigiloso. Mas quando te cobram impostos a ti, quando esse dinheiro é retirado do cofre do Estado, não há sigilo. Então nós temos que saber, num país democrático sério, não é por acaso que nós dissemos que nós, a Renamo, somos professores de democracia. Não, mas o colega foi militar, sabe? Quando estava a falar, quando estava a falar, eu estava bem quietinho, nem parece que estava aqui. Eu acho que devemos ser assim até o final do programa. Porque não estou a discutir, estamos a debater. Discutir é uma coisa, debate é outra. O assunto militar sigiloso não é acerca dos dinheiros, é acerca dos protocolos. É acerca da estratégia, planificação estratégica. Isso é que é sigilo. Agora me dizer quantos meticais estão a ser gastos para esta operação, é sigilo isso. Quando vem te cobrar imposto, é sigilo. Então eu acho que não. Aí o meu grande amigo aqui ao lado está a falhar. Mas, em todo caso, eu dizia que não é sério, porque é destes condimentos que devem ser entrago. Ainda porque é que anima a democracia? Porque a democracia é a prestação de contas. Há limites. As coisas estão a ocorrer, mas nem ele que é deputado não sabe em que termos estas coisas estão a ocorrer. Então, é preciso que haja clareza. E outra coisa é o seguinte, e é por causa desses sigilos que eles tentam manter, porque envolve dinheiros, que não sabemos se está a ocorrer a formação prometida no mês de novembro de 2021 pela União Europeia, que era formar, que era conceder logística, apoio em logística. Ninguém sabe, nem você que é jornalista não sabe. Ainda mais você que é jornalista, só tem essa coragem de falar porque está aqui na cidade. Aqueles jornalistas que têm só transitado pelo Cabo Delgado são presos, são mortos. À procura de quê? Da transparência, da verdade. Muito bem, obrigado, Xirinza. Emílio, qual é a sua eleição? Levantou a mão, tenha a palavra. Não, eu só queria recordar que quando começam esses ataques em Cabo Delgado foi mesmo em 2017. E nós podemos todos testemunhar que de 2017 até 2020 e 2021, que é 9 de julho, chegada dos ruandeses, cada vez mais esses, o Estado Islâmico e tanto tem se falado, iam ganhando espaço. Já haviam, quer dizer, portanto, ganhado uma extensão muito maior no que tange o território que eles já haviam ocupado, ok? Mas com a chegada, ou seja, quando chega o apoio dos países amigos que decidiram, quer dizer, portanto, nos apoiar, o que aconteceu é que esses que têm atacado o nosso país, sobretudo o Cabo Delgado,
o espaço deles foi reduzido. Isso para dizer o quê? Que nós só, como Estado moçambicano, nós só como as forças da defesa, não temos, não tínhamos a capacidade suficiente, quer dizer, portanto, de acabar com esses ataques. Foi graças ao apoio, quer dizer, portanto, de Ruanda, graças ao apoio, quer dizer, portanto, da SADC, que foi possível estancar mais ou menos esses ataques que haviam lá. Ok? Então, estarmos aqui a dizer que nós sozinhos somos capazes, nós sozinhos somos capazes disso, não, eu penso que isso é uma pura mentira. Gostaríamos nós, como moçambicanos, que de facto sozinhos fôssemos capazes de defender, mas não somos capazes. É preciso nós recordarmos, quer dizer, portanto, que o chefe do Estado já foi apelado várias vezes por várias vozes dessa sociedade moçambicana, que há necessidade nós de pedirmos uma ajuda externa, mas foi recusando, quando já estava no fim da linha, aí é que cedeu. Mas a surpresa é que, portanto, foi pedir apoio de uma forma, vamos lá, ilegal, de um Estado que não tínhamos muito bem o histórico, e o tal acordo que foi afirmado não estava muito bem claro. Estou a falar exatamente de Ruanda, é esse que está cá hoje. Hoje está a despedir. Nós não sabemos muito bem como é que a Ruanda chegou em Moçambique, é preciso que fique muito bem claro. E hoje está a despedir. Nós, como moçambicanos, como é que nós vamos despedir alguém que chega na nossa casa, não pediu licença, nós não ensinamos a ele como é que nós funcionamos, hoje ele diz que vai embora. Como é que nós devemos nos comportar? Então, eu penso que é mais ou menos nesses detalhes, parece coisas muito pequenas, ínfimas, insignificantes, mas acabam tendo um impacto muito maior a posterior. Digo isso porque... porque nós já ficamos sozinhos. Não sabemos quais é que serão as consequências da saída, quer dizer, portanto, de Ruanda, de Moçambique. Mas se for para falar da SADC, o acordo está muito bem claro. Todos nós temos acesso a documentos, a informação do que foi acordado, ok? Mas com a SADC, simplesmente só ouvimos falar. Então, eu penso que quando é assim, o nosso Estado funciona com uma certa eficiência. Obrigado, Emílio. Vamos ao nosso segundo tempo. Antes de sairmos nessa forja, é importante dizermos que muito mais força esses jovens e adultos moçambicanos que se fazem no Teatro Operacional Norte, dizer de que estamos com eles e que o que estão a passar não é culpa dos moçambicanos, mas sim do governo de Moçambique. Saudamos a esta euforia, a esta participação ativa na tentativa de estancar e preservar aquilo que se chama soberania moçambicana. Muito bem, obrigado, Xirinza. Vamos. Eu também, antes de saltar deste ponto, eu queria continuar a reafirmar que eu penso, do meu ponto de vista, eu penso que os assuntos militares são mesmo sigilosos. É complicado quando nós saímos e começamos a falar da capacidade que nós estamos, ou do investimento que estamos a fazer no material, em material bélico, investimento que estamos a fazer na alimentação, para as forças. É complicado numa situação em que nós sabemos que até dentro, tivemos focos que dentro das próprias forças de defesa e segurança, tínhamos infiltrados. Nós, há um mês e meio, nós estávamos a ouvir a ministra do interior, quando visitava o Teatro Operacional de Cabo Delgado, a reclamar que dentro das forças tínhamos infiltrados. Então, se logo dentro temos infiltrados, como é que nós saímos, ou como é que temos que assumir essa questão de termos relatórios de investimentos no teatro? Eu não sei, mas eu penso mesmo que há uma razão lógica, e sempre foi assim, que temos que ser um pouco sigilosos na gestão da coisa pública dentro das Forças de Defesa e Segurança. Mais uma vez também quero motivar os jovens que estão em Cabo Delgado, os jovens que estão a defender a nossa soberania, e convidarmos que temos que apoiar o governo, temos que apoiar o Estado moçambicano a combater o terrorismo de forma muito proativa. Muito bem, obrigado, Sabir. E vamos ao tema, portanto, ao segundo tema, vamos ver a questão do custo de vida também das manifestações havidas na passada quinta-feira. Vou primeiro, antes de irmos ao, portanto, de aqui trazer algum subsídio sobre esse tema, vamos olhar para a greve em si, também da atuação da Polícia da República de Moçambique. Tivemos aqui, reportamos casos de alguns agentes que entraram, invadiram alguns bairros e
jogaram gás lacrimogéneo. Vou começar consigo, Emílio. Como é que avalia esta greve à vida na passada quinta-feira? Bom, e a avaliação que eu faço é uma avaliação mesmo uma avaliação, digamos, de me juntar ao povo moçambicano por causa dessa vida que está bastante caríssima, sobretudo nas capitais provinciais, não só a cidade de Maputo. E a atuação da polícia é algo de lamentar, mas o engraçado é que acaba havendo um paradoxo, porque a própria polícia, que quer dizer, portanto, é mandada e atua de modo a conter para que não haja manifestação, que é uma violação de um Estado democrático, é a mesma polícia que, quer dizer, portanto, quando, quer dizer, portanto, despe esse fardamento, volta para sua casa, é a mesma que está a reclamar, é a mesma que em algum momento que sai vai incendiando pneus, quer dizer, portanto, na rua. Isso para dizer que em algum momento eles estão acorrentados, quer dizer, portanto, a essa situação toda, porque de um lado eles precisam de um ganha-pão e são obrigados de facto a obedecer às ordens, quer dizer, portanto, desse governo que não respeita, não tem sentimento pelo povo moçambicano, mas de um lado também recente não concordam com as ordens que, quer dizer, portanto, eles obedecem. E do outro lado é lamentável quando, quer dizer, portanto, as manifestações de Moçambique, elas só funcionam nesses moldes, onde não há uma comunicação, não existe um ofício, não há uma comunicação oficial. E isso por que que acontece? Acontece porque na República de Moçambique, nesses últimos anos, não há espaço para a população poder manifestar. Não se permite com que certo grupo social, que portanto, se organize e submeta documentos de modo a pedir que manifeste e a polícia simplesmente acompanhe. Não é permitido isso. Isso, como consequência, tem exatamente esse tipo de manifestações, onde existe uma comunicação, mas quem comunica não tem um rosto. Infelizmente, as coisas é nesses moldes que devem acontecer. É preciso recordarmos também que a República de Moçambique, pelo seu histórico, para poder haver um acordo entre o governo do dia, quer dizer, portanto, e quem reivindica essa tal situação, é preciso que se use a força. Vou recordar, quer dizer, portanto, o acordo que foi firmado, quer dizer, portanto, o acordo de paz que foi firmado, se eu não estiver em 1992, foi por via da Força Armada. Ok? Vários tipos de acordos que existem em Moçambique é mesmo pela força. Isso para dizer que o nosso governo, em algum momento, acabamos confundindo, acabamos percebendo que não está exatamente para servir o bem da população moçambicana, mas está lá sim para, quer dizer, portanto, num egocentrismo, para poder, quer dizer, portanto, beneficiar-se pelo facto de estar ali no poder. Isso em algum momento é mau. Mas permita-me só chamar a atenção, não chamar a atenção, apelar ao povo moçambicano que esse tipo de manifestações são boas, continuemos sim, quer dizer, portanto, manifestando de várias formas, sem criar nenhum distúrbio, mas é preciso em algum momento usar essa força. Mas é preciso, um aspecto muito importante, recordar aos moçambicanos que esse tipo de manifestações, eu penso que é uma medida, vamos lá, paliativa. A melhor manifestação que nós temos em Moçambique é no dia que nós vamos ao voto. O dia que vamos depositar, ok? O nosso voto. Essa é a melhor manifestação que nós temos, que ninguém nos pode parar. Quando nós não concordamos com determinado governo, a melhor forma é aquela manifestação, ok? De depositar, fazer um voto consciente, de modo que os 5 anos possamos ver, de fato, quer dizer, portanto, aqueles que são os nossos anseios, possamos ver o nosso país a desenvolver. Porque quando nós nos enganamos, quer dizer, portanto, com algumas publicidades fantoches, automaticamente as consequências são essas, porque nós colocamos pessoas erradas no poder e as consequências é que essas pessoas, quer dizer, portanto, governam de uma forma desgovernada, como nós temos visto com o governo. Obrigado. Emílio, Xirinza, como é que terá visto as manifestações da passada quinta-feira, também olhando para aquilo que é a atuação da Polícia da República de Moçambique? Portanto, há quem disse que a polícia, em vez, ou seja, o governo devia enviar aquele contingente policial para Cabo Delgado e não
hostilizar os moçambicanos que estavam mesmo a clamar pelo custo de vida elevado no país. Como é que olha para essa questão? Sim, no dia 13, no dia 15, desculpe, na sexta-feira, última sexta-feira, o porta-voz da RENAMO, Dr. José Mantegas Gabriel, concedeu uma conferência de imprensa sobre o custo de vida. Qual era a posição da RENAMO com relação a isso? E queira, por favor, permitir que eu faça citação de dois parágrafos só, onde dizia o seguinte: porque os moçambicanos têm estado a gritar pelo socorro por falta de soluções arrojadas e de proteção social, o país está passando por esta crise que é respondida com protestos e manifestação. Em relação, como nos habitou, a polícia da República de Moçambique começou a estender a sua musculatura bélica a partir de terça-feira, dia 13 do presente mês, com o fim de intimidar e reprimir as populações numa grave afronta ao direito à liberdade de reunião e de manifestação consagrado no artigo 51 da nossa Constituição. Concomitativamente, a atitude da polícia viola o artigo 56 da lei fundamental que determina que os direitos e liberdades individuais são diretamente aplicáveis, vinculam as entidades públicas e privadas, são garantidos pelo Estado e devem ser exercidos no quadro da Constituição da República. Isto para dizer o seguinte, só queria citar esse que o mesmo polícia que sai à rua e dispara munições verdadeiras, não de borracha, que usa o gás lacrimogêneo sem conhecer qual é o estado de saúde da comunidade, porque ali tens diabetes, tens pessoas que sofrem de problemas respiratórios, mas conseguem lançarem gás lacrimogêneo sem tomar em consideração esses aspectos. É o mesmo polícia que volta para casa e manda a sua esposa para ir comprar um quilo de açúcar e volta a reclamar, enquanto devia ter reclamado lá no seu posto de saúde, trazendo o seu comandante ou o chefe das operações à razão do que estão para fazer. Porque a Constituição da República, no seu artigo, parece 84, salvo erro, diz de que as orientações que não são vinculativas nesta Constituição não têm direito de serem vinculadas. Então, isto para dizer de que é triste. E dois, também é preciso que a gente dê a conhecer a população de si. Estamos convosco, população, nesta guerra, e também darmos alguma aula, que não é fazer greve, queimar pneus na rua, não é fazer greve, partir em carros, não é fazer greve para quem você não quero, porque estamos num Estado democrático. Não quero compactuar com aquilo, ser espancado. Não é fazer crédito. Muito bem. E também temos que ter o hábito, apesar de sabermos que tipo de regime estamos nele, mas tem que haver cara. Os manifestantes, os grevistas devem organizarem-se e darem a cara. Porque o governo vai precisar de responder. Vai responder a quê? Muito bem, obrigado, Xerinza. Saber, coloca bolas em seus, a bola em seus pés. Como é que terá visto essa greve e qual é a sua relação? Eu primeiro quero começar por saudar a Polícia da República de Moçambique por ter conseguido controlar a situação do dia 14 de julho. A segunda questão, talvez, seria um pouco contra o posicionamento do meu amigo. Eu não considero que tivemos focos de greve, ou tivemos greve. Quando diz como é que foi a greve, eu acho que não foi greve. Eu acho que foi tendências de uma greve. Agora,
falávamos aqui do artigo 56. Tudo bem que nós, a questão da República dá-nos o direito de manifestar quando necessário. Mas manifestamos. Ok, temos a situação do custo de vida. O custo de vida é uma situação que todos nós sabemos que é pela inflação mundial. E mesmo o senhor nosso presidente da República, o senhor Filipe Jacinto Tunhoso, presidente do meu partido, saiu, deu a cara, no dia, em junho, por exemplo, para semana, dia 15, reuniu e falou sobre a situação do custo de vida. Estamos cientes que o custo, ele assumiu que o custo de vida está elevado, mas não é uma questão só de Moçambique, é uma questão mundial. E tem a ver muitas vezes com a situação da guerra que está acontecendo entre a Rússia e a Ucrânia. E isso é geral, é mundial. Estava a ver há pouco tempo uma notícia que falava sobre cereais, transporte de cereais da Rússia, da Ucrânia. E Portugal também está a ver a mesma situação, o Brasil está a ver a mesma situação. E é uma questão mundial. E nós temos como Moçambique encontrar alternativas para aliviar essa situação de subida de preço. Agora, entramos em manifestação, entrando no assunto da manifestação. Qual é a cara? Quem estava a manifestar? Como dizia meu colega aqui, não tem cara, não tem rosto. E se nós não temos rostos, como é que nós vamos assumir e deixar as coisas acontecerem assim? Neste artigo 56 que nós estamos a falar, que estamos a violar, ou a polícia violou a liberdade de expressão da população. No artigo 2 também, está claro, deixa-me só citar o artigo 2. O artigo 2, aliás, o número 2 do artigo 56, ele é muito bem explícito. O exercício dos direitos e liberdade pode ser limitado em razão da salvaguarda de outros direitos e interesses protegidos pela Constituição. Estamos a dizer que haviam tendências de destruir lojas, partir viaturas que estavam em circulação, bater chapas que estavam para levar a população. Então, nós tínhamos que, a polícia tinha que deixar passar isso? Não é possível. A Constituição da República já dá direito à polícia de poder travar tendências agressivas. Então, a nossa polícia apenas salvaguardou os interesses principais do trem. Então, quando nós vemos aqui, por exemplo, atacar, dizer, não, a polícia, o dever da polícia foi desempenhado com zelo e dedicação. E quero, mais uma vez, saudar. A polícia esteve à altura, o governo esteve à altura, porque esta manifestação não deu cara. E também a Constituição dá-nos direito. Dizer, ok, quero manifestar, escreva os objetivos, se vai fazer marcha, a rota da marcha, e a própria polícia vem no dia para proteger aos manifestantes. E nós não tivemos essa situação. Então, é complicado. Muito bem, obrigado, Saber. Xirinza. Sim. É complicado, sim, porque o que o meu colega está a dizer é o que consta na Constituição da República e na Lei 19/91, o direito a manifestar. Mas este direito a manifestar, nos últimos tempos, tem sido obstaculizado pela polícia. Em momento algum, tanto a Constituição como a Lei 19/2019, em 1991, diz que tem que pedir autorização. Não. Tem que comunicar. E você, quando trata desse expediente, com tempo e tudo, faltando 24 horas, no período da tarde, quando trazem a resposta de que você não pode manifestar. Não pude manifestar como? Eu não estou a pedir autorização. Nem o ITIL, nem o comando. Não estou a pedir autorização. Agora, não estou a comunicar para que o comando venha me proteger. E isto não acontece somente com partidos políticos. Vimos nos últimos tempos, hein, a sociedade civil. Mas quando trata-se de qualquer manifestação do Partido Frelimo, tem acontecido ter sido protegido. Posso dar N exemplos. Então, isto para dizer que qualquer coisa não está a correr bem nesta República. Muito bem, obrigado, Xirinza. O tempo está a fugir, mas, Emílio, qual é a sua relação? Sim, permita-me dizer o seguinte aqui, que em algum momento aqui fizemos discursos como se nós não vivéssemos, quer dizer, portanto, dentro desse país. Parece que simplesmente vemos aqui, trabalhamos quando anoitece, nós vamos viver em outros países como a Europa, como Portugal, por aí em diante. É preciso perceber que quando fala-se da manifestação pública, está-se a falar da manifestação da população, ok? E nós, nosso Estado, não sei se podem me recordar, nos últimos 5, 10 anos,
qual foi a manifestação pública que já foi aceita e já foi permitida aqui na República de Moçambique? Nenhuma. Há pouco tempo tivemos já a manifestação que queria se fazer com o objetivo, quer dizer, portanto, que se recuasse com a situação das portagens que foram colocadas ao nível todo do país. Foi negada. Há pouco tempo tivemos mulheres que queriam manifestar. Algumas foram presas. Há pouco tempo tivemos uma manifestação, se eu não estiver errado, quer dizer, portanto, na Zona Norte, onde as mulheres da Renamo queriam manifestar. Houve, quer dizer, portanto, uma dispersão que foi usada a própria polícia. Ok? Então, quando a população vê que a lei não é usada, ok, para o benefício comum de todos nós como povo, simplesmente é usada para manipulação, é usada pelos corruptos, é usada pelos políticos que estão no poder com o objetivo de alcançar aquilo que são os objetivos, com os seus anseios. O que é que acontece? A população usa outro tipo de meios, ok? Da mesma forma que a população moçambicana, quando foi negada a sua liberdade, a sua independência, nós não usamos a lei que vinha, quer dizer, portanto, de Portugal. Usamos outros meios para contestar, para manifestar. Cabe ao Estado, cabe ao governo desse país perceber que a mensagem chegou. Nem todos os momentos é usado a via formal. Quando a via formal, quer dizer, portanto, não é permitida pela pessoa que está no poder, usa-se a via informal. Por isso eu dava aqui o exemplo, quer dizer, portanto, de que alcançamos, quer dizer, portanto, a democracia. Porque alguns homens reivindicaram e chegou-se a um acordo, ok? A política, nós já precisamos percebermos como é que a política, ela funciona. Não funciona simplesmente nos moldes formais. É preciso nós percebermos que nós estamos aqui, o governo da Frelimo vem de um regime socialista, de um regime, quer dizer, portanto, ditador, que ainda não está assimilado, ainda não está habituado com a democracia. É preciso nós percebermos que a Frelimo seca aceitou a democracia, não foi pela sua livre e espontânea vontade, foi sim porque em algum momento viu-se acorralado. Então, em algum momento aceitou formalmente, mas o pensamento que ainda tem, os hábitos que ainda tem a Frelimo, é um pensamento de ditadores, de comunistas, que não visam respeitar, quer dizer, portanto, a lei e o Estado democrático. Por isso nós temos visto esse tipo de ações. Ora, quando a gente aqui vai dar exemplo de Portugal, vai dar aqui exemplo de países europeus que, quer dizer, portanto, vivem a mesma coisa, por que é que nós corremos para países tão longínquos como Portugal, que estão lá do outro lado, no Ocidente? Ok? Por que é que nós não damos exemplo de países que estão aqui, vizinhos nossos? Por que é que nós não falamos de Angola? Por que que nós não falamos de Tanzânia? Por que que nós não damos esse tipo de exemplos? Okay? Por quê? Porque o hábito dos governos africanos, sobretudo os que estão no poder de uma forma viciada, que alcançaram a independência, os partidos ainda não mudaram, ainda são os mesmos que governam o país, tem um hábito de não investir cá deste lado em Moçambique. Quando falamos de investir, estamos a falar de que não devemos, como Estado, simplesmente funcionar de donativos, não devemos simplesmente funcionar de dívida, de doações do Banco Mundial, de FMI. É preciso que nós localmente possamos produzir. E é a produção que acaba catapultando o desenvolvimento desse país. Ora, aqui eu posso perguntar, o que é que nós, cá deste lado, nós temos exportado para fora, em termos de produção? É quase absolutamente nada. Tudo nós vivemos importando. Mas o exemplo que um dos meus colegas aqui dá é desses outros países, são países que vivem importando, ok? Por isso, em algum momento, a sua taxa de IVA está relativamente baixa, mas nós, cá deste lado, o que é que temos? Temos 17%. É um dos países que, ao nível da África, a sua taxa de IVA, quer dizer, portanto, o imposto de IVA está bastante elevado. Isso por quê? Porque nós vivemos numa dependência, vivemos esticando a mão para o Ocidente para poder nos dar o apoio. O tempo já nos deixa, mas vamos, portanto, fazer aqui uma pequena análise sobre a famosa TSU. E vou começar contigo, portanto, ilustre Sabir. Como é que interpretou os números deixados pelo Ministério da Economia e Finanças com relação à tabela salarial única? Bem, primeiro é preciso assumirmos que a tabela salarial única, pelo que percebi, a intenção do governo não foi de aumentar o salário dos funcionários, mas sim equalizar
Porque tínhamos uma questão de diferenças salariais que em algum momento também preocupava o próprio funcionário e agente do Estado. Então temos que assumir primeiro que foi uma questão de equalizar, estarmos praticamente equitativos. Se nós temos um técnico, por exemplo, com mesma carreira, mesmos anos de atividade na função pública, mesma função no Ministério, por exemplo, da Agricultura, e o mesmo, também temos técnico B nas pescas, que não tenha uma diferença tão grande de oferir o seu salário. Essa primeira foi a primeira agenda. A segunda foi essa de tentar requalificar os valores, tendo em conta aquilo que o funcionário fez e, ou faz dentro da função. Então, eu penso que foi um exercício muito positivo, exercitado pelo Ministério da Economia e Finanças, e por via disso também aproveito saudar o governo do presidente Filipe Jacinto Nhusse, que muito fez para que esta tabela salarial única entrasse em funcionamento. E vai ser um exercício, porque estamos numa fase de mudança e toda mudança traz transformações. Essas transformações trazem algumas consequências. Então, eu penso que a implementação do TSU, o vulgo TSU, vai trazer um incremento positivo para as famílias moçambicanas. Muito bem, obrigado, Saber. Xirinza, a mesma questão lhe coloco. O que isso vai trazer para a população, em particular para quem está na função pública? É difícil comentar este assunto, porque mesmo ontem, antes de ontem, numa outra televisão, estive a acompanhar de que há erros graves nas contas do TSU, que apresenta de que, por exemplo, um servente venha receber mais que um licenciado. E apresentaram números claros. Mas o que me leva a pensar muito neste TSU é que este regime de dia não é assim tão material como podemos pensar. Material, quer dizer, não são assim. Eles têm economistas e economistas de renome. O que acho de que aconteceu, a mesma empresa que organizou a fraude em 2018, 2019, foi convidada e chegou à conclusão de que os que têm ajudado este regime a ganhar eleições através das mochilas cheias de votos, os que têm ajudado este regime a ir ao poder em roubarem urnas e saírem pelas janelas, enquanto são elementos da PRM, estão muito, mas muito zangados com o regime. Daí que houve esse estudo para compensar os funcionários e agentes. E este ato acontecer, vai acontecer. Porque é um momento que eles têm para apaziguar os corações destes grupos alvos que sempre ajudaram o regime, mas que nunca se beneficiaram. Este famoso TSU, se for a ver, é o contrário daquilo que os quadros séniores do Ministério da Economia e Finanças têm vindo a dizer. Ou que o governo, na pessoa do porta-voz do Conselho de Ministros, disse. Porque um agente que recebia 5,5 e veio receber 11, não é duplicar o salário isso? As escolas são diferentes, mas os conteúdos são iguais. Onde aprendeu que 2 vezes 1 é 2? Noutra escola.
É claro, digo isso para nós que estudamos nos temas, mas para aqueles que são guiados pelo novo livro, como por exemplo da Sexta, isso não é igual. Mas eu cresci a saber de que as escolas são diferentes, pode ir à escola internacional, o quê? Mas 2 vezes 1 é 2. Mas outras escolas, 2 vezes 1 é 3. Então, é o que eu posso dizer. Muito bem, obrigado, Xirinza. Nos trouxe aqui a memória, portanto, dos famosos livros da sexta classe, mas esse não é o assunto em debate. Emílio, como é que olha para a famosa TSU? Bom, eu penso que a intenção é boa, veio mesmo de como veio dar um ânimo, quer dizer, tanto à função pública, porque é preciso perceber que em Moçambique tem a função pública tem muito se queixado da fuga de quadros. Esses mesmo fugiam porque havia uma certa marginalização em termos de pagamentos salariais. Agora, eu penso que quando temos essa tabela salarial única, vem mesmo para nivelar, dar uma certa justiça, quer dizer, portanto, a função pública, de modo que sinta-se mais motivada, que sinta-se, em algum momento, vamos lá, valorizada no seu local de trabalho. Eu penso que todos, como moçambicanos, estamos em algum momento animados, estamos todos animados. São 19 bilhões, mil milhões de meticais que são investidos. Vamos lá ver que, quer dizer, tanto se será suficiente ou será insuficiente, ou que possa de facto trazer uma certa justiça, porque temos ouvido vozes de alguns funcionários, há vários que têm remetido cartas a se queixar, quer dizer, portanto, de uma certa injustiça dessa tabela salarial que está em vigor. Que está em vigor. É preciso recordar que existem alguns critérios onde existe o fator idade, existe o fator em termos de nível acadêmico e outros fatores que fazem com que a pessoa esteja numa determinada tabela. E essa tabela também podemos ver que o salário mínimo deixa de ser 4.700, passa de 8.600 alguma coisa, que acaba sendo um aumento de 100%. Isso acaba dando em algum momento um certo ânimo, quer dizer, portanto, a função pública. E temos a classe mais alta, que é 21A, quer dizer, portanto, fala-se mais ou menos de uns 160 e tal mil meticais. Ora, é preciso perceber que essa classe mais alta é do presidente da República, ok? Então, depois vai descendo para os ministros, para os deputados, por aí em diante. Ora, aqui isso é bom, mas ao mesmo tempo é meio complicado, porque estamos a dizer que temos a função pública e depois temos na própria função pública temos o setor empresarial. Estamos a falar das empresas que têm o objetivo de gerar lucros, ok? Mas são empresas públicas, ok? Estamos a dizer que esses, por exemplo, do Conselho de Administração, ok, os especiais, estarão a receber muito acima que o Presidente da República, ok? Porque, quer dizer, portanto, estamos a dizer que essa tabela salarial única só abrange simplesmente a função pública, não abrange, quer dizer, portanto, as empresas públicas. Empresas públicas, estou a falar, por exemplo, a EDM e tantas, a LAM, ok? Que são empresas, e a empresa tem o objetivo de gerar lucro, mas a função pública, estamos a falar, por exemplo, de um professor, ok? Presta serviços ao público, ok? Mas apesar que indiretamente as empresas públicas também prestam serviços, quer dizer, portanto, ao povo moçambicano, acaba havendo essa disparidade. Estamos a dizer que quando o presidente da República, ok, que é o órgão máximo desse nosso país, recebe menos que alguns especiais, o que é que nós estamos a dizer com tudo isso aí? Ok? Então, eu penso que quando fala-se de tabela salarial única, deveria ser única para toda, quer dizer, portanto, todas as empresas públicas, incluindo, quer dizer, portanto, a função pública, aquilo que tá a acontecer. Porque estamos a dizer que quando o presidente da República tem um salário baixo que PCAs de algumas empresas públicas, aqui acaba havendo alguma coisa que não fica nada bem. Tenho aqui a indicação que o tempo já nos foge, tenha espaço para colocar as suas últimas considerações. Não, eu não tenho mais nada a dizer. Agradecer mais uma vez o convite que nos foi formulado para participarmos neste debate. Sinto que estes debates fazem que Moçambique cresça.
Também os colegas de painel também que tenham uma semana laboral produtiva e vamos desenvolver o saber que nós queremos. Muito obrigado. Muito bem, Xirinza. As minhas últimas considerações é recordar a este povo sofredor, a este povo que continua a não querer ouvir, mas que deve ouvir, que estas questões todas estão sendo levantadas, greve, tudo, não sei o que, tem muito a ver com o dia da manifestação principal, que é o dia do voto. E que estamos prontos, estamos quase. Emílio, obrigado, Xerenza. Eu fechando, permita-me saudar, quer dizer, portanto, de uma forma especial, aos membros de uma aos membros que fazem parte da Comissão Política Nacional do MDM, que estão reunidos ontem e hoje na sua primeira sessão ordinária, que visa desenhar estratégias mesmo de modo a libertarmos o povo moçambicano desse jugo neocolonial que se chama, quer dizer, portanto, o Partido Frelimo. Obrigado. Muito bem, está tudo dito. Voltamos a cruzar caminhos próximo domingo à mesma hora. Bom descanso e boa noite.